Acabei de bater um bolo de liquidificador. Espero que isso fique bom, gente, porque eu quero comer bolo solado. Eu adoro bolo solado. Eu não gosto de bolo normal, eu gosto de bolo solado. Então agora eu vou botar ele no forno, tá? Poder ver se o bicho vai dar certo. Vou abrir o forno agora pra colocar ele no forno, gente, ó. Já está quente, eu já tinha ligado antes. E vamos esperar aí ficar pronto. Quando tiver prontinho, vou comer com vocês.